أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ثم الصلاة والسلام تترى على نبينا محمد نبرندس مسلمانس كلكنا بيرادو با عليتيغا امبيازينا كان سامبا كوسه تبانكا كوسي مانتينيا ما سيبو بونتان كيكيتين نشبليكو ديتاليارمنت بوركي كل زيارة انوال كوكوستو متا رياليزادو انوال منتي na nome de um califa grande que chama Alagi Maulejaya Baldeira radiyallahu ta'ala anu que foi realizado no ano passado por motivos de pandemia de Covid-19 e esse ano ele afirma que é uma pode vislão contrário dia 11 de junho de ano 2022 na Kansamba Kose na tabanca de Jalalo um dos primeiros gentes que abraça Islam na terra de Jobori suma custódia na falado. Paquila, depois de 2 meses de dor, de uma perda irreparável de meu querido Alaji Cher Muhammad Kula Balé, é o momento exato para nos agradecer para os guerreiros no Islam, sem esquecer de todos os parentes, com os mamães, com os papéis comuns. Paquila, todo mundo está convidado para participar naquele grande evento islâmico que é coordenado para Alaji Julda Balé. Vulgo Alaji Julda Molaya, com seus camaradas, que organiza de seguinte maneira: dia 11 de junho, a partir das 9 horas, ele faz leitura de Alcorão várias vezes. Mas, na noite de sábado para domingo, ele tem aquele jumbai de Ngaba, profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, com conselhos de não mestres corânicos, toco sol manse, que tem convidados de honra suma. Presidente da União Nacional dos Imames de Guiné-Bissau, Alaji Cherno Suleimani Balde, Cherno Saído Balde de Kansamba, regulado de Cossesta Combinado, com Cherno Mohamed Lamin Dem Bunzubair, que sede a Cherno Dem, mas Cherno Mohamed Bashir Jaudi Kukusira, Cherno Khalidu Balde, Cherno Kulabiu Balde, Imam Central de Mesquita de Bafata, Cherno Bokar de Bangassia, Cherno Madi Bojo Fulbe, Cherno Abdullah Jallo Leferno de Bafata, Cherno Abdullah Balde, Sinjang Aliel Ermonsinho de Cherno Alaj Muhammad Gula Balde, Cherno Ali de Sinjang Dembel, Alaji Boubacar Tantankose, Cherno Boubacar de Kabufara, Alfa Pailo Jao, Imam Central de Pajota, Cherno Hamadu Pate Banna, a pouco mestre vai conci e homens, e gentes, e o mestre observou, gente já não joni joni bu marca bu presença na Kansamba Kose. Porque passada cada frianta corção, para que lá não vai tudo, não vai participar nesse grande dia, para que não disse não dado, passada que não consi, naquele dia grande, na Kansamba Kose. Amigo, nós estamos junto com vós lá, se Deus quiser, no dia 11 de junho. Chefe, eu vou te morrer. Tomara que eu vou te morrer. Alma na quinta banca, a nos tudo não vai com força, não vai ouvir e no mestres corânicos, que não vai te cantando falas de Deus na nossa orelhas, para não consar com o Corão e o Karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.